Aqui eu tô aumentando a intensidade do exercício. Ao pedalar do Zé Ressaca vai ficar mais pesado. Por quê? É o Adnessa trabalhando em conjunto com o aumento de intensidade. Vá, acelera. Pode ver que a pedalada começa a ficar pesada. Não, pode parar. Meu filho. Você tá passando vergonha? Não, meu filho. Tá me constrangindo, Continua assim. Desculpa, me perdoe. Seus queira, vamos lá. Não dá. Casa dos compressores. Vamos lá, não dá. Mas vamos lá. Saia. É só sair. Seus queira, vamos lá.